Fala, engajada, tranquilo, quem fala é o Gabriel. Galera, essa semana teve um novo trailer. Não foi novo, não foi novo game, porque nunca teve nenhum trailer. O primeiro trailer, né, do Stranger Things, da quarta temporada do Stranger Things, e cara, essa temporada tô muito no hype pra essa temporada, beleza? Como vocês estão vendo, tô num novo cenário aqui, tô fazendo umas mudanças aqui no meu quarto, né, tô unir até os bonecos aqui de lugar. Vou fazer mais mudanças aí, vamos ver o que que rola. Reformando meu quarto assim. Então é o seguinte, essa semana lançou a abertura, né, da quarta temporada de Stranger Things. E galera, essa temporada mesmo, um vídeo passado que eu falei que essa temporada não vai se passar mais em Hogwarts, né? Talvez, como eu falei mesmo no aquele vídeo que eu fiz, né, no primeiro episódio da quarta temporada, que são Lost Friends, né, Amigos Perdidos, que seria o Hopper lá na Rússia, né. E que tá, lá no nesse trailer apareceu a logo, né, de fim escrito número 4, né, só que dentro do mundo invertido. Galera, na moral, eu realmente acho que essa temporada a gente vai ver muito mais mundo invertido do que nas outras temporadas. Porque tipo assim, a gente nunca viu quase nada do mundo invertido até agora. Terceira temporada, a gente viu só o Bill lá, né, no mundo invertido. Segunda temporada, teve quase nada. Ou nada, não lembro. Não teve nada. Primeira temporada teve, porque o Will tava lá, né? E a Barbie, né, virou com o meu gelo morto. Então não teve quase nada do mundo invertido. A gente não tem quase nada muito divertido nessas temporadas. Então, nessa temporada, eles vão mostrar muito mais o mundo divertido. Eu espero. E pelo seguinte motivo também, uma teoria aqui agora que eu imaginei aqui agora. E se eles usarem o mundo divertido pra chegar até a Rússia? É, mas como assim, Gabriel? Eles vão usar o mundo divertido pra chegar na Rússia? Simples. Eles vão achar algum portal lá em Hawkins, tipo aquele que fechou, tá? Eles fecharam aquele portal, beleza. Mas aí que tá, tem outro portal aberto lá na Rússia. Eles usaram o portal de Hawkins pra se ir para o portal da Rússia, dentro do mundo invertido. Cortar caminhos. Pode ser? Não pode? Pode ser. Então, essa é uma teoria minha, né? Mas bem que não faz sentido fechar aquele portal e depois abrir ele de novo. É, não sei. Tá aí, minha teoria é essa. Ou pode ter outro portal em Hawkins, né? Além de ser aquele da fábrica, né? Do shopping. Que foi pro Berolão. Então é isso, pessoal. Essa aí é o trailer da quarta temporada Stranger Things, muito divertido consumindo a logo, né? A intro do Stranger Things. Cara, meu hype tá muito grande. Essa temporada provavelmente vai lançar no começo de 2020, lá por volta de abril, maio, por aí. E não igual a terceira, né? A terceira lançou dia 4 de julho, dia da independência dos Estados Unidos. Terceira temporada, né? Essa daí, sei lá, talvez lance, sei lá, no começo do ano de 2020. Sendo a história. Enfim, pode ser que o final da terceira temporada já abriu uma brecha, né, pra quarta temporada, que eles falaram. Tipo, cada temporada de Stranger Things se passa em algum momento específico na data nossa, né? Tipo, um dia é Natal, outro Halloween, outro 4 de julho, esse negócio. Se o outro quadro foi Natal, de terceiro foi dia 4 de julho, quer dizer, segunda não foi Natal, primeira foi Natal, segundo, 4 de julho, segunda, Halloween, e a terceira, 4 de julho. E se nessa nova temporada a quase, né, se passar no dia de Ação de Graças, já que o Bill, o Mike e Eleven já tinham conversado, né, no final da terceira temporada, que eles talvez se encontrassem no dia de Ação de Graças, né? Mas quando que a gente acha Ação de Graças? Não sei. Vou procurar depois. E aí pode ser se passar nos dias de Ação de Graças.
Ou pode lançar no meio do ano, meio barra começo do ano, aleatoriamente assim. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Se gostar, deixa um like, se inscreva se você não for inscrito, compartilhe esse vídeo para os seus amigos que também gostam de Stranger Things. E é isso, pessoal. Ah, me sigam nas redes sociais, tá aqui na descrição, Twitter e Instagram. Beleza? Então é isso, valeu, falou e fui!